Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. Sim, gente, teve vídeo ontem e estou trazendo outro vídeo hoje porque aconteceu uma coisa. Eu vou já contar a história pra vocês. Vocês me acompanham lá no Facebook, eu até postei as fotos dessa casa ontem falando o que aconteceu. Gente, eu construí essa casa já tem uns 3, 4 dias, eu não lembro, e esqueci de postar pra vocês. É isso mesmo, esqueci a pobre da casa. Ela tava esquecida lá nos meus vídeos, então eu já até coloquei na galeria. Eu lembro que o pessoal já tava baixando e eu não entrei no jogo ontem, se eu não me engano, eu não entrei de jeito nenhum. Então acabou que eu tava apagando os arquivos, que ficam aqueles arquivozinhos quebrados da rua que eu construí, né, da rua do Halloween, e ficou os arquivos da casa. E quando eu olhei assim, que vídeo é esse? Que é isso? Quando eu cliquei, era a speed build dessa casa aqui, estilo rústica, que eu fiz pra vocês, gente. Eu tinha esquecido completamente com esse tipo inovador de janela aí que vocês estão vendo. E eu fiquei, gente, como que eu esqueci de postar a casa? Agora eu vou ter que postar amanhã. Então estou aqui gravando, estou aqui narrando essa construção aqui, que eu quis fazer uma casa inteiramente rústica, mas a decoração não tá rústica, a decoração tá um pouquinho contemporânea. Mas mesmo assim, como eu ainda não pensei em um título pra ela, eu vou deixar como Family House, tá? Outra casa familiar aí pra vocês. Bom, então, vamos pra construção. Se eu lembrar, gente, 4 dias, não lembro muita coisa que eu fiz nela. Eu fiz a rua depois, eu fiz a rua antes de ontem. Foi, eu fiz a rua no domingo, então a bichinha ficou esquecida, né, lá. Então, enfim. Bom, então, o que eu vou lembrando da casa, eu vou falando pra vocês. Eu quis me inspirar em uma casa que eu vi naquele site que vocês me mandaram, que eu agradeço de coração, porque tem casas maravilhosas e tem casas, tipo casas pra gente inovar nossas construções, casas que você olha assim, ixi, não dá pra fazer no The Sims, aí é que dá vontade de fazer mesmo, que você vê aquela coisa impossível, mas você quer se desafiar, você quer tentar fazer, você quer procurar itens dentro do jogo que simule daquele jeitinho lá. Então, que é o site chamado Art Daily, né, que vocês me mandaram. Eu tive que ir lá no Google Tradutor, ouvir a mulherzinha falando pra eu saber que é desse jeito, Art Daily. Então eu vou deixar na descrição o link do site, tá? E muito obrigado vocês que me mandaram, gente. 4 pessoas diferentes me mandaram lá no vídeo do Real to Sims. E na hora que vocês me mandaram, salvei logo nos favoritos aqui do meu navegador, pra sempre quando eu tiver essa inspiração, eu ir lá no site e procurar alguma casa assim que eu possa estar trazendo aqui pra vocês, tá? Então essa veio de lá e eu tenho certeza que quando vocês começarem a navegar lá no site, vocês vão ver uma casa bem parecida. Então é essa. Bom, eu só vi mais, eu não me inspirei muito na planta. E ele é um site muito bom, ele é um site completo, ele dá fotos da parte externa da casa, dos cômodos da casa e, o melhor, da planta da casa. Então é muito bom. Eu só não quis fazer mesmo a planta aqui porque não ia dar certo, né, gente? Então eu inovei e botei várias outras coisas aí. Bom, então, como ainda não tem fundação independente, essa parte da piscina não vai ficar funcional, infelizmente. Os Sims não vão poder subir aí, mas quando vierem as fundações independentes, vocês vão poder usar a ferramenta nova que vem no meio do cômodo, e é só você clicar e arrastar pra baixo que essa fundação do meio vai sumir e a fundação da casa não vai alterar nada, ela vai ficar do mesmo jeitinho, tá? Daqui a pouco vocês vão ver que eu vou mudar a estação, eu vou construir o restante da casa no verão, aí é o outono, né? Então eu vou mudar pro verão pra eu ver se vai ficar legal realmente em outra estação, tá? Bom, então deixa eu ver mais o que eu... Ai, gente, eu queria pedir uma coisa pra vocês. Como tá chegando o Halloween, vocês viram que eu já postei uma construção de Halloween. Eu queria saber, queria que vocês deixassem nos comentários qual tipo de construção de Halloween vocês queriam que eu trouxesse pra cá, pro canal, tá? Não é nem que eu não tenha inspiração, eu até tenho, sabe? Tem várias coisas que eu posso trazer, mas eu já trouxe muitas delas no Halloween passado. Então esse ano eu queria trazer outras coisas, tá? Então eu queria saber mesmo a opinião de vocês, o que vocês acham que seria legal pra trazer nesse Halloween, ou seja, não todo dia, tá? Sempre que, assim, 2 vezes na semana, uma construção meio que com tema e tal, de Dia das Bruxas aí, o que seria legal. Eu prefiro o lote residencial, tá, gente? Os lotes comunitários que eu trago pro canal, eu não sei se vocês não gostam, mas as visualizações são poucas e os likes são mínimos. Então,
Com certeza, não gostam, né? Então é por isso que eu não trago muito lote comunitário, nem comércio, nem nada disso. Eu gosto mais de trazer casas. Eu sinto que vocês gostam mais de casa. Então digam aí o que vocês gostam, o que vocês querem mesmo que eu traga. Bem assustador, né? Eu não sei se vocês repararam, mas aí do lado desse lote tem a casa do It, do Pennywise, né? Do filme It, a coisa. E meio que eu tive que reassistir o filme duas vezes semana passada pra eu poder pegar a planta, que não ficou nada igual, mas que a gente dá um jeitinho no The Sims, né? Pra tentar trazer a casa. Eu ainda não terminei de fazer o vídeo porque tava bem esquisito. Tava bem estranho. Então, depois, quando a minha cabeça estiver um pouco mais vazia, eu vou ver se eu continuo. Então, eu quero saber de vocês. Eu continuo ou não a fazer a casa do Pennywise, né? Eu sei que vocês não viram de jeito nenhum como que ela tá, mas é que eu tô achando tão esquisitinho, né? Então, se vocês quiserem que eu trago mesmo assim, tá? Não tem... Não tem problema. Bom, então tem. Falando em Halloween, eu vou indicar uma série pra vocês assistirem, se vocês gostarem de séries de terror. Estreou uma série nova no Netflix chamada A Maldição da Residência Hill. Sim, eu já pensei em trazer a Residência Hill, mas eu vou deixar pra trazer depois, quando as ferramentas de terreno chegarem, tá? Porque tem algumas partes da casa que são um pouco mais elevadas e eu quero fazer igualzinho a residência mesmo da série. Então, se vocês gostam de terror, eu sugiro essa série aí pra vocês assistirem nesse mês de Halloween, mês de Dia das Bruxas aí. Então, se vocês não gostam de terror, nem precisa assistir, tá? Então, é uma série muito boa, ela é inspirada no livro. Se vocês assistiram o filme A Casa Amaldiçoada, de 1999, se vocês são focados também em séries antigas da década de 50, por exemplo, vocês vão ver que essa mesma série foi feita em 1959, com o mesmo nome, A Maldição da Residência Hill, em português, e The Haunting House, alguma coisa assim, em inglês. Então vocês vão curtir muito se vocês gostam desse tema, tá? Terminei de assistir hoje, são episódios bem grandes, bem longos, atores e atrizes conhecidos e muito boa, gente, muito boa mesmo. Não vou dar spoiler, não vou falar nada, só vocês prestarem atenção mesmo, porque ela pode ser um pouco confusa, tá? Ela pode ser um pouco confusa e tipo, fica trocando, como que eu posso dizer pra vocês, o tempo, a linha de tempo, sabe, fica mudando e você tem que prestar muita atenção na série, tá? Bom, então eu já fiz aí a maior parte da casa, já fiz a hall de entrada, já fiz aquela sala ali com aquela parte do mezanino bem alta e vocês vão ver, se vocês baixarem a casa no modo simulação, ficou bem legal essa parte da sala, porque em cima vai ter um escritóriozinho, vocês vão ver que vai ter uma vista muito bonita, tanto da parte de fora da casa quanto pra sala, tá? Bom, aí eu fiz uma lavanderia e um banheiro um do lado do outro, e aí vai ser a suíte principal da casa. Aí seria uma sala de TV, mas resolvi colocar a TV lá na frente mesmo. Eu não quis que a casa fosse tão grande, tivesse tantos cômodos que eu sempre coloco embaixo, né? Sala de TV, sala de estar, essas coisas assim, né? Sempre bom inovar. Então, a suíte principal da casa ficou aí, tá bom? Ela tá lembrando um pouco uma decoração rústica, mas nem tanto. Eu misturei o marrom com o azul justamente pra tirar um pouco, tirar um pouco da rusticidez. Olha, gente, estou inventando mais palavras novas. Enfim, ali vai ser a suíte, essa parte que eu tô fazendo agora, vai ser a suíte aí do quarto. E, gente, como que eu posso ter esquecido dessa casa, Jesus? Eu esqueci totalmente da casa. Mas enfim, o que eu vou lembrando, eu vou falando, tá? E eu não quis colocar uma pia dupla, eu coloquei uma pia só aí na suíte. E geralmente em suíte eu coloco duas pias, né, gente? Porque a maioria das vezes eu penso em um casal que durma aí no quarto, então duas pias são meio que principais, né? Mas enfim, aí seria um outro quarto, mas eu quebrei e vou fazer um escritório nessa parte aí. E olha lá o mezanino como ficou legal, tá? Mas lógico, se vocês não quiserem aumentar os quartos, cabe um quarto ali de boa, tá? É só vocês fecharem a parede que vai criar um novo cômodo e vai ficar 100% funcional também, tá? Eu vou colocar um aquário, já coloquei, muito legal esse aquário. Ele veio no Escapada Gourmet, se eu não me engano. E aí, gente, ia ser um quarto mesmo, como se fosse de hóspedes. Mas eu resolvi fazer um quarto para duas crianças, tá? Então pode ser quarto de bebê também, ó. Vocês estão vendo, sobrou muito espaço na casa, na parte de cima. Então, conforme a família de vocês forem crescendo, vocês podem estar alterando
Isso tá, podem estar aumentando que vai ter espaço de sobra para tudo isso. Tem uma claraboia bem bonita na cozinha também. Eu não lembro, tem uma claraboia na sala também. Então tem muita luz natural entrando na casa. Nem precisa vocês ficarem de dia com as luzes acesas. Ainda é uma incógnita, eu não sei realmente se várias luzes acesas na casa no The Sims, a conta de luz vem mais alta. Muita gente diz que vem, outras pessoas dizem que não vem, que o que importa é o preço dos objetos, né? Mas mesmo assim, se vocês quiserem apagar as luzes durante o dia, vai ter muita luz natural entrando, tá? Bom, essa parte aí externa eu não fiz nada, porque eu queria mesmo que as coisas da parte de fora ficassem na frente da casa, por isso a piscina tá na frente, ó, tudo tá na frente, tá? Então a parte de trás não vai ter absolutamente nada, né? Vai ter só a cerquinha mesmo separando, e eu acho que o vídeo já tá acabando, gente, o vídeo já tá acabando ou já acabou. Pronto, mudei pro outono. Ah, essa parte aí de cima, gente, ficou bem legal, que eu fiz como se fosse uma área de convivência, e eu coloquei também várias daqueles negocinhos pra plantar, né? Então sim, de vocês vai ter um espaço bem legal aí, tanto para eles se sentarem, relaxarem, curtirem a vista, quanto para trabalhar também, né? Plantar coisinhas ali. Bom, gente, o vídeo acabou. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, deixa o like aí, se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo. Comentem aí que tipos de construção vocês querem ver pro Halloween, tá? E bom, muito obrigado por ter assistido e fui!